Aí, pessoal do Pala Clássicos, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal. E hoje a gente vai na noite do Opala com o BBC no shopping. Shopping São Caetano. No Parque Shopping São Caetano. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. One